keep playing, boy. Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak anymore, oh no. 'Cause you only bring me amor, espero que vocês tenham gostado da tatuagem. Você viu que como que ficou bonito? Olha aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha lá, tatuagem. É, gente, a gente tá aqui na BB, terminando de acertar todas as coisinhas da decoração, todas as coisas, né? Não vou mostrar pra vocês a decoração ainda, mas eu quero mostrar o que que a Anne tá aprontando. Vou mostrar pra vocês aonde ela tá e o que que ela tá fazendo. O que que ela fez no meu banco, olha só. Olá, meus amores, aonde que a Anne tá? E você sabe o que ela tá fazendo? Pegando manga, olha só. O pé de manga. Agora, meus amores, olha aqui dentro do carro tanto de manga que a Anne catou, olha só, gente. E ela colocou tudo no meu banco e ela tá lá. Olha lá. Anne, o que que você tá aprontando, Anne? Gente, eu não sabia que aqui na BB tinha mangas tão bonitas, gente. Olha essas mangas. Olha só, gente. Gente, elas caíram do pé. Olha só. Hoje de manhã, acho que com o vento, né? Olha só que lindo, tava tudo no chão. Mas sabe o que eu tô vendo aqui? É uma estratégia, porque eu já peguei tudo. Você mostrou o banco seu lá do carro? Mostrei, eu só quero falar uma coisa pra você. Chega de manga, né? Meu Deus, é, Anne. Eu tô sem sacola, então eu coloquei no banco, depois você passa pro outro banco pra gente levar embora antes de nós sair. E sabe o que eu tô vendo aqui? Gente... Anne, vamos logo, nós tá atrasado. Peraí, amor, eu acho que se eu jogar uma manga naquelas ali, vai cair. Ah, vai. Vambora então, isso tá bom de manga. Meu Deus, olha aqui, gente. Tanto de manga. Você falou que nós tá na BB? É, a gente tá na BB, eu avisei. Avisou? Então avisei. Bora agora? Então bora lá, né? Sabe quem que vai ficar feliz com essas mangas? É. A minha mãe, gente. É, ela tá com desejo. Ela disse que tava com vontade de comer manga, assim, manga espada do pé, gente. Eu nem sei se era que espada, eu acho que é, parece, né? Não sei. Deixa aí nos comentários que manga que é. Elas só sei que é manga, só sei que é manga, que é gostosa, olha só. Ai, bora, Ana, bora que nós temos que ir pra Presidente Prudente ainda. Vamos, gente, bora. Vamos lá. You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another. Vocês perceberam, o Reginaldo já achou o look dele, ele tá todo feliz. Só que tem uma coisinha também que eu queria falar pra vocês. Ele comprou uma regata, só que ele é daqueles que ele compra e veste na hora, gente. Ele já arrancou a etiqueta dentro da loja e veio com a regata. É isso aí, a gente vai guardar pra quê? Guardar pra quê? Olha só. Final do ano? Agora ele tá se achando aí. Gente, quando eu chegar em casa, eu vou provar o meu vestido e aí eu vou filmar pra vocês ver também o meu look. Porque no dia que eu comprei ontem, eu não gravei, tá? Mas assim que chegar lá, eu vou vestir pra vocês verem como ele vai ficar lindo. E eu e o Reginaldo, a gente tá meio que combinando aí nas cores, tá bom? A gente vai almoçar agora, só que primeiro a gente vai dar comida pra Laurinha. O Reginaldo tá ali bagunçando com ela. Ah, e antes que vocês perguntem, ele também comprou o boné e já tá usando, né, amor? Eu tô usando. Eu sou desse. E aí eu peguei pra ela, ó. Eu peguei naqueles buffet aquilo, sabe? E aí eu pude escolher, o Bruno aqui já bagunçou tudo, ó. Peguei arroz, feijão, cenoura, brócolis, estrogonofe de carne e um pedacinho de frango. Então a gente vai dar pra ela agora. Vocês não cansam de brincar. Então senta ela aqui, gente, eu peguei essa cadeira aqui também. Oi? Um brinquedo ali, vamos ver se pode, né? É, a gente vai tentar colocar ela em algum brinquedo depois pra ela brincar um pouquinho. Né, filha? Papá? Papá. Papate, papate. Agora que a Laurinha já comeu, agora é nossa vez. Agora é nossa vez. E olha só. Faz tempo que eu não como um Burger King, viu? Faz tempo, hein, gente? Olha só que delícia o nosso Burger King. A Laurinha já tá ali. Vai filmando aí, deixa eu fazer aquela cena que todo mundo... Todo mundo gosta, né, amor? Todo mundo gosta de ver. Vai, faz você. Olha lá. Chega mais perto, olha. Olha lá.
casa da minha mãe, gente. E olha só, quando assim que eu cheguei, eu falei pra minha mãe que eu trouxe pra ela um presentão. Olha só a surpresa que eu fiz pra ela. Eu coloquei todas as mangas dentro da sacola da moça. Olha o tanto de manga. E aí, vocês pensam o quê, gente? Ela ficou super feliz com esse presente, ó. Ela já tá aqui, ó, se esbaldando com a manga, né, mãe? É. Tava com vontade, né? Tava até sonhando com as mangas. Gente, já fazia uns 4 dias que ela falava todo dia, ah, eu tenho que achar um pé de manga espada, eu tenho que achar um pé de manga. E é dessa mesmo que você gosta, né? É. Acertei, gente. Peguei todas as mangas que tinha caído essa manhã lá no chão da bebê. Eu peguei tudo, tava todas boas, todas bonitas, ó. Agora eu vou lavar mais algumas, ó. Vou lavar mais algumas, vou dar alguma pra Laurinha também pra ela chupar. Tenho certeza que ela também vai amar. E ela já tá aqui fora com o Reginaldo. Deixa eu mostrar aqui. Oi. Chegamos, meus amores, e a dona Sônia só na manga ali. Só na moda, se esbaldando, tá se lambuzando na manga. É, ela quer. É rueira, Anny, essa menina. Ela só quer ficar na rua lá. Olha lá. Pra dentro, menina. E agora então, gente, eu vou ali dentro. Eu vou estar provando o meu vestido pra vocês verem. E aí eu vou pedir pro Reginaldo filmar pra vocês verem como que ele ficou lindo no meu corpo e como o meu vestido é lindo também. Feel like we're superstars, superstars. Paparazzi, special light. So roll with the red carpet now, $1 million in the rise, we're aiming for the headlines, headlines. Names written on neon signs, neon signs. Oh yeah. E aí, meus amores, o que vocês acharam do vestido da festa? Eu estou apaixonada, eu amei mesmo. Sabe quando você olha 1 milhão de vestidos e nenhum se identificava com você? Eu tava desse jeito, eu tava olhando tantos vestidos, mas nenhum dava certo comigo, eu não gostava, sabe? E esse daí, ele super se encaixou no meu corpo, eu estou realmente apaixonada com ele. E uma coisa que eu queria falar pra vocês, gente, eu quero deixar bem claro, é que nem Jesus agradou a todos, né? Então eu sei que pode ter alguns comentários, algumas pessoas falando que não gostou do vestido, ou que o vestido é isso ou aquilo, mas gente, o importante é que eu gostei do vestido, sabe? Eu tô muito feliz com o vestido de verdade, e isso é o que importa. Importa é que eu vou vestir ele e eu estou me achando linda. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Se você gostou, deixa aí seu like, se inscreva no canal, siga a gente lá no nosso Instagram, o link tá aqui na descrição do vídeo. E vou falar uma coisa pra vocês, esse final de semana promete o nosso Instagram, a gente vai postar muitos stories pra vocês sobre a festa, então corre lá seguir a gente se você não segue ainda, tá bom, gente? Ó, super beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! O que que tá acontecendo aqui enquanto eu tava gravando? Ela tá fazendo coisa que ela nunca fez na vida, não é, casa? Ó, ela comeu manga, olha aqui o tanto de manga, ó. Que significa? Sujou tudo. E tá tomando banho de tanque. Tanque, olha lá. Você não tem vergonha, menina? Tudo isso é manga que ela se lambuzou. Agora mostra a uva lá. Gente, olha só, minha avó aqui no, na parte de trás da casa dela tem um pé de uva, gente. Olha isso, que legal. Mostra olha o tanto de uva que já tem. Aqui, olha esse caixinho aqui. Noiva. Mais um aqui. Tem olha lá que legal. É. Dona Carlinha. Por isso que eu amo, por isso que eu amo o interior. Interior você tem um monte de fruta à vontade. E a Laurinha também ama o interior por causa disso aí, né, filha? Nossa, mãe, aqui ela tá fazendo de tudo, né? Tudo que ela nunca fez, ela tá fazendo aqui, né, filha? Né? Essa mão de amor passa na cabeça. Nossa, tinha que ver que ela. Ô, Cacá, o que que ela fez com a terra lá? Ela fez assim, ela ó. Ela começou a fazer terra. Assim na terra. Olha lá, olha lá. Sim, yeah. Yeah. We're just going oh. We're just shouting hey. Now we